A 13 de setembro de 1993 foi a grande euforia. Em Washington, os líderes palestiniano Yasser Arafat e israelita Yitzhak Rabin assinavam o primeiro acordo de paz do Médio Oriente. Shimon Peres, então chefe da diplomacia israelita, foi um dos principais artesãos deste acordo, delineado secretamente em Oslo, na Noruega. A primeira etapa foi a criação, em 1993, da Autoridade Nacional Palestiniana, uma entidade prevista como interina e que deveria ter sido substituída em 1999 por um Estado independente. Em 1994, o líder histórico palestiniano Yasser Arafat regressa à Cisjordânia após 27 anos de exílio e cria o primeiro governo autónomo. Arafat será o primeiro presidente eleito da Autoridade Nacional Palestiniana em 1996. A segunda etapa dos acordos divide em 1995 o território da Cisjordânia em três zonas: A, de controlo exclusivamente palestiniano; B, de controlo partilhado entre palestinianos e israelitas; e C, os 60% do território sob controlo do exército israelita, que deveriam passar progressivamente para a Palestina. Mas as questões mais difíceis foram deixadas para negociações posteriores. As fronteiras, o Estatuto de Jerusalém, os colonatos judeus na Cisjordânia e o direito de regresso dos refugiados palestinianos, particularmente os que foram expulsos a quando da criação do Estado de Israel, em 1948. O assassinato do primeiro-ministro trabalhista Yitzhak Rabin, em novembro de 1995, por um extremista judeu, foi fatal ao processo de Oslo. Shimon Peres assumiu interinamente o governo, mas, um ano mais tarde, é Benjamin Netanyahu, um feroz opositor aos acordos, que chega ao poder. O Estado palestiniano não surge em 1999, como previsto, e a tentativa de Bill Clinton de juntar Arafat e Ehud Barak para resolver os dossiers difíceis falha após duas semanas de negociações em Camp David, no verão do ano 2000. Foi o fim da esperança depositada em Oslo e o início de um novo inferno. Dois meses mais tarde, sem esperança de alcançarem o que lhes fora prometido, os palestinianos desencadeiam uma nova intifada, a de Al-Aqsa. Os israelitas, por seu turno, apontam baterias militares à faixa de Gaza e aceleram a colonização da Cisjordânia para impedir a concretização do conceito um território, um Estado. 23 anos após Oslo e no momento da morte de Shimon Peres, é um muro de betão que marca a fronteira entre Israel e a Palestina.